Salve, salve, galerinha deste Piauizão, deste Brasilzão, meu bom dia a todos que nos acompanham aqui pelo canal Educação. Sejam bem-vindos a mais uma aula de matemática, nono ano do ensino fundamental. E aí, você estava presente na nossa última aula? Nós começamos assunto novo com vocês, assunto bem próprio do cotidiano, até brincamos com vocês. Você gosta de jogar na loteria? Gosta? O professor disse que tem prêmios milionários agora aí, não é? Tem a Mega Sena, né? Loto Fácil, Loto Mania, que são os jogos permitidos dentro da legislação brasileira, lógico, não é? E tem lá as premiações. O pessoal diz assim, professor, eu tenho sorte. Professor, eu não tenho muita sorte, não. Eu não ganho nem num bingo, professor. Rifa? Ixi, professor, nem me arrisco. Mas como é que a gente sabe, matematicamente falando, se a gente tem chance ou não de ganhar uma dessas premiações? Será que eu tenho chance de ganhar na Mega Sena? Diz que o prêmio está lá em 200 milhões, ó. Rapaz, dinheirão, ó. Mas será que realmente tem chance? O pessoal diz assim, pô, se papai do céu quiser, eu ganho. Não, mas não é bem assim, não. Não é bem assim, não. A gente tem que fazer uma análise mais sólida, mais palpável, professor. Não é só contar com a sorte, porque senão a gente vai acabar perdendo dinheiro. Qual que é a chance efetivamente vocês ganharem na Mega Sena? Será que se tem essa chance? Quem não estava na aula passada, eu vou repetir o que foi que eu disse. Gente, é praticamente zero a chance de você ganhar na Mega Sena. Sério, professor? É 0,00000000... Espera aí. 0,00000... Espera aí mais um pouquinho. 0,001% que tu tem chance. É capaz, eu exagerei nos zeros ou não, mas é mais ou menos por aí. Professor, é tão pequena a chance que é praticamente nula. Isso, professor, então quer dizer que matematicamente falando, a probabilidade, a chance que eu tenho de ganhar na Mega Sena, não tem, professor? Tem não. E naqueles outros, Loto Fácil, Loto Mania? Tem. Tem um pouquinho de chance, mas também não é essas coisas, não. É literalmente você contar com a sorte. É literalmente você contar com o acaso. Ou seja, professor, é meramente uma coincidência você acertar aqueles números. Professor, foi porque papai do céu quis. Aí, nesse caso, pode até ser. Mas se a gente for fazer a continha, a gente demonstra para vocês que é praticamente nula a nossa chance de ganhar em um desses tipos de jogos. Principalmente por outros fatores externos que a gente, no decorrer da apresentação das nossas aulas, a gente vai tentando demonstrar para você e deixar você mais fundamentado em algumas situações cotidianas que às vezes a gente não nos dá, nós não nos damos conta que é só para perder dinheiro. Vê só, professor, qual que é o conteúdo? Vem cá, vamos retomar o que já foi falado. Bom dia, grande Gabriel, justamente. Vamos refazer essas definições aí para quem não estava presente na nossa última aula, consiga acompanhar o conteúdo de hoje para frente com algumas situações bem cotidianas, situações estas que vão estar sempre presentes nas avaliações externas. Estou falando de OBMEP, Prova Brasil, Prova Saeb, professor. Estou falando do Enem, professor, que é o nosso futuro já já. Estamos saindo do ensino fundamental, vamos partir para uma nova etapa educacional, que é o ensino médio, e que tem muitas e muitas modificações aí, segundo a BNCC, e a reforma do nosso ensino médio, não é não? Professor, vamos que vamos. O que é que a gente vai estar trabalhando hoje? A probabilidade, a análise, professor, de eventos aleatórios, eventos dependentes ou independentes. A ideia, ao fim de todo o processo, é fazer com que você saiba calcular a probabilidade, a chance de ocorrência ou não de um experimento aleatório, de um experimento que acontece ao acaso. Como é que a gente vai fazer isso? Parte teórica, atividade classe, atividade de casa. Sempre sobra exercício. E se você digitar na internet exercícios de probabilidade, professor, parece muita coisa? Gente, na era da tecnologia, você vai ver zilhões de atividades para você estar treinando. Então, começa comigo com algumas definições aqui. Você está com o chat ao vivo. Bom dia, professora Lourdes, também acompanhando a gente aqui pelo IPTV. Bom dia para você que está chegando agora pelo YouTube. Gente, vamos fechar aqui o negócio. Para entender, nossa aula é ao vivo, gente, não é gravada. Então, você me imagina aí na tua frente, puxando a tua orelha, quando tu não estiver prestando atenção. É mais ou menos assim. Então, você tem que perguntar, meus amores. Tem que perguntar. A maior dificuldade de qualquer aula presencial mediada é o aluno fica lá caladinho, com vergonha de perguntar, gente. Pergunte uma, duas, três, quantas vezes você achar necessário. Então, vou começar lá. O que é
probabilidade, professor. Você já deve ter feito algum experimento cujo resultado você não conseguiu prever, não é verdade? Estou fazendo um feedback rápido do que nós falamos na nossa última aula. Como assim, professor? Algo que você fez, você não sabe o que, que pode acontecer? Mais ou menos isso, professor. Tipo, se eu jogar um objeto para cima, professor, ele vai subir, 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 vai ter uma hora que ele vai parar. Já estamos misturando até com a física, né? Depois, o que, que vai acontecer, professor? Ele vai cair. Eu tenho certeza que você já ouviu a expressão tudo que sobe, desce, né, professor? Ah, então, eu posso dizer que isso aqui é uma experiência? Joguei, op, peguei, ó, sou bom de pegar aqui. Professor, é um experimento onde eu já sei o resultado, professor. É um experimento previsível. Se eu jogar e não tiver cuidado, ó, bate na minha cabeça aqui. Professor, esse tipo de experimento foi... voltou. Você já sabe o que pode acontecer? Esse aqui é um experimento, professor, que nós chamamos de experimento previsível, professor, que é aqueles que eu sei o que pode acontecer. Se eu jogar, professor, um bloco sobre uma superfície plana, utilizei até o exemplo de uma bola, professor, chutei a bola, ela vai sem parar? Não, professor. Ela vai, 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 mas por conta do atrito entre a bola e o solo, ela vai diminuindo a sua velocidade até uma hora que ela para, professor. Então, se eu chutar uma bola, eu sei que ela vai, mas vai ter uma hora que ela vai parar. Também são exemplos de experimentos que são previsíveis. Eu já sei o que é o resultado desse experimento, professor. Então, os experimentos que são previsíveis são aqueles que eu já sei o resultado. Agora, tem experimentos, professor, que eu não consigo prever o resultado. Tipo, exemplos bem comuns que você vai encontrar, professor, no teu livro do nono ano. Você já tem um dado, gente? Já brincou com dado? Aquele, professor, 1, 2, 3, 4, 5, 6, professor. Lembra? Jogos de tabuleiro. Não sei se é muito a praia de vocês. Na minha época, Ave Maria, tinha um banco imobiliário. Cara, adorava jogar banco imobiliário. Dentre muitos outros jogos de tabuleiro, professor. Que a gente jogava os dados, contava um, dois, três. Cara, muito massa. Hoje, na era da tecnologia, mais é digital, né, professor? O pessoal não brinca muito com o dado, não. Mas você sabe o que é um dado. Imagina você segurando um dado aqui. Opa, professor, vou jogar aqui o dado. Joguei o dado aqui. Você consegue dizer para mim qual que é o resultado que vai sair? Não. É um experimento onde... o resultado não se pode prever, professor. É um resultado que não é previsível, é um resultado imprevisível. Professor, vamos aqui dividir campo bola, professor. Peguei a moedinha, né, professor? Joguei, ó. Joguei aqui, cara ou coroa? Ih, professor, cara ou coroa? Tu sabe dizer qual que é o resultado? A não ser que essa moeda seja viciada. Quando é que a moeda é viciada? Ela já tem duas caras, duas coroas. Dado viciado. Quando o cara fala essa palavrinha viciada, é porque esse dado, esta moeda, professor, tem alguma coisa errada lá. É modificado de tal forma que dê só o resultado que a pessoa quer. Então, nesse caso aí, a gente não vai considerar uma chance correta de resultado. Professor, então, se eu lançar um dado, que número vai sair? Não sei. Pode ser um. 2, 3, 4, 5, 6. Só que eu não sei. Se eu lançar uma moeda, professor, também não sei, não. Pode, eu só sei as possibilidades. Pode dar cara, pode dar coroa, professor. No caso, foi que você botou ali, por exemplo, o baralho também, jogo de dama, xadrez, bingo, tudo é imprevisível, né? Porque dependendo do que você jogar, você não sabe qual que é o resultado que pode dar. Verdade, Gabriel. Verdade. A única coisa... que eu posso te afirmar em um experimento imprevisível, que é aquele que eu não sei qual é o resultado final dele, são as chances, as possibilidades de resultado. Mas saber o resultado? Sei não. Então, no lançamento de um dado, a única coisa que eu posso afirmar para vocês é que o resultado possível, ou melhor, os possíveis resultados, são 1, 2, 3, 4, 5, 6. Isso eu posso afirmar. Só que qual deles vai sair? Não sei, professor. Se eu lançar uma moeda, professor, pode dar cara, pode dar coroa. Qual, professor? Também não sei, professor. São experimentos imprevisíveis? São experimentos imprevisíveis.
mesmo que esses experimentos sejam repetidos várias e várias vezes, a gente não consegue nunca prever qual que é o resultado dele, professor. Esse experimento, cujo resultado é imprevisível quando toda situação que você estiver analisando é impossível de se prever o resultado, nós chamamos isto de um experimento aleatório. Então, você já entendeu a primeira definição, porque na hora que você lê as questões, vai aparecer tipo assim, dado um experimento aleatório, o que é para tu entender? Professor, experimento aleatório é aquele que eu não posso prever o resultado. Eu posso até supor as possibilidades. Olha, eu sei que pode dar isso, isso, isso. Mas saber o resultado, eu não consigo te dizer. É basicamente o jogo lá da Mega Sena. O jogo da Mega Sena nada mais é do que um experimento aleatório. Tu tem como saber os números que vai dar, os 6 números? Se tu souber, me conta. A gente divide, tá bom, prêmio? Adivinha aí, só se tu for vidente. Não dá para saber, professor. Por isso que a gente tem que contar com a sorte, professor. Quem vai ganhar, professor, é ao acaso. Então, por não podermos prever o resultado de um experimento aleatório, a única coisa que eu tenho que observar são as chances que eu tenho. Será que eu tenho chance de prever o resultado? Chance você tem. Essa chance ela pode ser representada de duas formas. Uma chance ela pode ser representada na forma fracionária ou na forma percentual. O cara vai até te perguntar, quantos por cento de chance tu tem de ganhar na loteria? No próprio, é volante que chama, estava tentando lembrar aqui. O volante é aquele que você pinta lá, os numerozinhos lá, atrás. Ele te diz qual é a chance que tu tem de ganhar. Ninguém nem lê, né, o volante atrás? Pois é, gente, atrás do volante ele vai dizer que tu tem uma chance em não sei quantos milhões de tu acertar aquelas 6 dezenas lá, professor, aqueles 6 números. Sério, professor, vira o volante, para quem gosta, papai, mamãe, o que eu posso dizer para vocês é que, matematicamente falando, você está contando literalmente com a sorte, porque a matemática diz que chance de ganhar eu não tenho. Então, professor, essa chance que eu tenho ou não de acontecer, tá bom? Um determinado resultado, ela pode ser separada de 3 formas, professor. Eu posso dizer que a chance que eu tenho de algo acontecer, professor, pode ser uma chance certa, professor. Pode ser uma probabilidade certa. Eu posso ter uma probabilidade que pode ser provável, professor. E, por último, eu posso ter algo que é impossível de acontecer. Quando você está no experimento, aquele experimento pode ser que eu já saiba o resultado dele. Olha, aquilo ali é certo de acontecer. Eu posso dizer, olha, pode ser que aconteça, é provável. Ou, professor, naquela situação, não dá de acontecer. É a mesma coisa, se eu te dar um exemplo aqui. Vou te dar um exemplo usando a mesma situação. Pega um dado de 6 faces. Se você lançar um dado, lancei o dado, joguei aqui a minha pergunta para você. Qual é a probabilidade, qual é a chance que você tem do resultado ser menor que 6? A probabilidade. É possível? Tem chance? Professor, do resultado ser menor do que 6? Tem, professor. Qualquer valor que eu jogar, professor, menor do que 7, na realidade. Menor do que 7. Professor, todos os resultados podem dar. Todos serão menor do que 7. Ou seja, já é certo, professor, de eu acertar aí, professor. Agora, professor, se eu jogar o dado, eu te pergunto, qual é a probabilidade do resultado ser par? Professor, tem possibilidade? Tem, pode ser par ou pode ser ímpar. Se eu jogar o mesmo dado, qual é a probabilidade do resultado ser 7? Joguei o dado e eu estou perguntando qual é a probabilidade, qual é a chance que eu tenho do resultado ser 7. Será que sai 7? Professor, não tem 7 no dado. É impossível. Ah, professor, então num experimento aleatório, eu posso ter situações onde o meu evento é algo certo de acontecer. O meu evento é algo provável, quer dizer que tem-se chance de acontecer, como também vai haver experimentos onde é impossível a ocorrência do mesmo. Então, a primeira coisa que você vai observar é verificar se você tem chance ou não de algo acontecer.
Quando é impossível, professor, é 0% de chance. Professor, quando é certo, 100% de chance, professor. E quando é provável? Aí a gente tem que calcular, professor. A gente tem que ir atrás aí. Qual é a probabilidade? Olha as situações que eu vou criar agora para vocês. Vocês já podem ir até participando comigo. Qual é a probabilidade do Natal cair no dia 25 de dezembro? E, professor, deixa eu pensar aqui. A probabilidade do Natal cair no dia 25? Professor, o Natal é no dia 25. A probabilidade é uma probabilidade certa, professor. O senhor tem 100% de chance, professor. O Natal só cai no dia 25. Ah, entendi. Foi difícil a pergunta aí, não foi, Gabriel? Será que tinha chance, Gabriel, do Natal cair no dia 25 de dezembro? Professor, esse evento, essa pergunta é uma pergunta certa, professor. Natal é só dia 25. Então, você tem 100% de chance do Natal cair no dia 25, professor. Segunda pergunta. No lançamento de um dado, existe a probabilidade do resultado de ser par? Acabei de perguntar isso para vocês. Tem probabilidade? Tem, professor. No meio lá do dado, se eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6. Destes, 2, 4, 6 é par. 1, 3, 5 seria ímpar. Tem chance? Tem, professor. Tem chance. É provável. Há possibilidade. Quando há possibilidade, o teu evento é um evento provável. Há chance de sair um resultado par. Pode sair ímpar, mas tem chance de sair par? Tem sim, professor. E se eu lançar um dado, existe a probabilidade do resultado ser maior que 6? Se eu lançar um dado, aí o cara te pergunta, qual é a probabilidade do resultado ser maior que 6? Professor, não dá, professor. O dado só vai até o 6. Tem como? Tem chance? Não, professor. Este evento é um evento impossível. Não há chance de acontecer. Quando a gente vai falar, professor, de evento certo, eu estou falando de 100% de chance. Quando eu estou falando de evento provável, a gente vai calcular. Quando eu estou falando de evento impossível, 0% de chance de ocorrência. Deixa eu ver. Aí não dá, né, Gabriel? Como é que sai 7, né, Gabriel? Como é que sai 8 no dado? Aí o aluno colocou para mim, professor, mas aí tem aqueles outros dados lá. Gente, esse dado é aquele dado normal, tradicional, de 6 faces. Então, o que que você, que aluno, precisa, professor, buscar em uma situação problema para resolver qualquer pergunta que lhe será feita para o estudo da probabilidade? Você tem que saber reconhecer. Primeiro, as definições. O que é um experimento aleatório? Professor, experimento aleatório é aquele que eu não consigo prever o resultado. Eu posso ter até as chances, observar as chances de resultado. E nesse experimento aleatório, a primeira coisa que você deve fazer é identificar o espaço amostral. Segunda coisa, você identificar o evento. O que que é espaço amostral? Gente, o espaço amostral é o total de possibilidades que você tem para a ocorrência de um determinado experimento aleatório. E o que que é o evento, professor? O evento é especificamente a ocorrência de um ou mais elementos desse teu espaço amostral, professor. Então, vamos começar com as definições. Todo experimento cujo resultado depende do acaso, eu até digo depende da tua sorte, é chamado de experimento aleatório. Mesmo este repetido várias e várias vezes em condições semelhantes, eles sempre irão apresentar resultados que nós não podemos prever, professor. Isto é um experimento aleatório. É aquele que eu não sei qual que é o resultado que pode dar. Professor, olha alguns exemplos aí comigo de experimentos aleatórios. Se eu lançar um dado, é um experimento aleatório. Se eu lançar dois dados,
É experimento aleatório, se eu lançar uma moeda. Se eu participar, professor, lá de um bingo, e eu quero saber qual é a pedra, eu estou com a minha cartelinha do bingo, será que vai bater certinho? Eu sei quais, se eu vou escolher a cartelinha de bingo que já vai sair os resultados? Não, professor, tudo isso é um experimento aleatório, porque eu não posso prever com exatidão o resultado, professor, desse experimento. Então, como é que se classifica um experimento aleatório? O meu experimento aleatório, ele pode ser certo, provável ou impossível. Quando é que um experimento aleatório é certo, professor? Quando é 100% de chance da sua ocorrência. Quando é que ele é provável? Quando há chance da sua ocorrência. E quando é que ele é impossível? Não ocorre, professor, 0% de chance. Então, professor, como é que nós fazemos para o cálculo da probabilidade de ocorrência ou não de um determinado exemplo, professor? Antes de introduzirmos o conceito de probabilidade, a gente vai conhecer o que é, professor, o experimento aleatório que a gente já fez aqui, professor. Onde a gente tem, professor, algumas situações aí, ó. Estou reforçando a ideia do experimento aleatório. Professor, fazer o lançamento de uma ou mais moedas também é experimento aleatório? É, o Gabriel colocou no chat ali para a gente. A probabilidade de o Brasil ser hexacampeão ou chegar nas quartas de final. A gente tem certeza que o Brasil vai ser hexa ou que pelo menos ele chega nas quartas de final? Para quem é aquele torcedor, professor, fervoroso, ele, lógico, professor, o Brasil vai chegar nas quartas de final. Mas ele tem certeza? Não, professor. Então, depende de muitos fatores externos? Depende. Então, o Brasil chegar nas quartas de final é um experimento aleatório? É, professor. O Brasil ser hexacampeão, professor, é um experimento aleatório? É, professor. Por quê? Porque a gente não tem certeza se ele vai ou não ser hexa. A gente sabe que ele tem chances. Analisando todo o quadro geral da Copa, como estão os times, ou seja, analisando o contexto, a gente vai dizer se ele tem 50%, 60% de chance. Estamos aqui na torcida, que a gente é brasileiro, né? A gente está na torcida que seja 100% de chance da gente ser hexa, não é? Professor, se eu lançar só um dado, é um experimento aleatório. Se eu lançar só uma moeda, é um experimento aleatório. Professor, se eu lançar duas moedas, três moedas, dois dados, três dados, continua sendo experimento aleatório? Continua. De novo, gente, o que é um experimento aleatório? É aquele que a gente não consegue prever qual que é o resultado, e sim apenas a chance que tem da ocorrência do mesmo. Realizar um sorteio de um brinde. Está lá, professor, no final do ano, tem aqueles amigos ocultos, a empresa dá aqueles brindes, né, para a gente, aí a gente fica lá no sorteio. Você está com o seu número aqui. Você sabe que vai sair seu número? Não. Você está contando com a sorte. É um experimento aleatório. Então, agora que eu já deixei claro, eu acho que todo mundo entendeu, senão tinham perguntado para a gente, o que é o espaço amostral? Já até comentei de forma rápida com vocês. Professor, o espaço amostral é o conjunto de todos os possíveis resultados de um experimento aleatório. Você entendeu? Espera aí, professor. Toda vez que o cara falar espaço amostral, sabe o que eu quero que você lembre? Espaço amostral, todo, professor. Tudo. Todas as chances. Você bota todo aqui, que aí você vai lembrar. Espaço amostral são todas as possibilidades de um resultado de um dado experimento. Professor, olha aí. Exemplo, lancei um dado, quais são as possibilidades de resultado? Professor, pode dar 1, pode dar 2, 3, 4, 5 ou 6. Professor, ali são todos os resultados possíveis, você tem exatamente 6 resultados possíveis. O número de elementos do teu espaço amostral, professor, é 6, professor. Eu estou vendo quem são os elementos do meu espaço amostral com uma quantidade. Então, professor, se eu tenho 6 possíveis resultados. Se eu tenho 6 possíveis resultados. Aqui nós vamos representar o espaço amostral representado pela letra S, professor. Então, está aqui o conjunto que representa
o espaço amostral para o lançamento, professor, de um dado é 1, 2, 3, 4, 5 ou 6, professor. Onde eu quero que você analise isso aqui, professor. O número de elementos do espaço amostral é exatamente 6. Sempre tente visualizar quem são os elementos do espaço amostral, mas o mais importante, quantos elementos tem no meu espaço amostral? Professor, o senhor tem 6 possíveis resultados para sair no lançamento de um dado. E se eu lançar 2 moedas, professor? 2 moedas. Professor, pode dar. A primeira moeda pode dar cara. A segunda moeda pode dar cara. Deixa eu ter uma possibilidade. Cara a cara. A primeira moeda pode dar cara. A segunda moeda pode dar coroa, professor. Cara, coroa. Segunda possibilidade. Terceira moeda, coroa. Desculpa, terceira moeda não. Primeira moeda, coroa. Segunda moeda, cara, professor. Se eu tenho mais uma possibilidade aí. Ou as 2 moedas darem resultado coroa. O teu espaço amostral, professor, ele possui exatamente 4 elementos. O número de elementos do espaço amostral do lançamento de 2 moedas é exatamente 4, professor. Já entendeu o que é espaço amostral? Professor, espaço amostral são todas as possibilidades de resultado que nós temos para um dado experimento aleatório. Agora, vamos lá. O que é evento? Professor, o evento, na realidade, é um subconjunto do espaço amostral. Ou seja, professor, representa uma parte do todo, professor. O evento tem que estar dentro do espaço amostral. Se o evento não estiver dentro do espaço amostral, a gente vai ter aí um experimento aleatório impossível de acontecer, imprevisível. Então, vamos lá de novo. No lançamento de um dado, qual é o total de possibilidades? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Só que agora ele vai perguntar para você a probabilidade de ocorrência de uma parte específica desse espaço amostral. Ele pergunta, se eu lançar um dado, qual é a chance de eu obter, professor, face ímpar, professor? Professor, o evento é a pergunta que ele está fazendo para mim. Face ímpar pode ser 1, 3, 5. Ou seja, qual é a chance que eu tenho do resultado ser ímpar? Quantos elementos estão no meu espaço amostral? Professor, seriam 3 elementos ali. Estou só definindo evento, evento. Já a gente vai para a fórmula da probabilidade, Gabriel. Se você lançar o dado, qual é a probabilidade de uma face ser menor do que 4? Professor, menor do que 4 pode dar resultado 1, 2 ou 3. O senhor tem 3 chances, professor. Isso aí também é um evento? É um evento, gente. Você não sabe que 1, 3 e o 1, 2 e o 3, ele não está dentro do espaço amostral? Professor, se eu lançar o dado, qual é a chance que eu tenho do resultado dar exatamente 5? Professor, você só tem uma chance, só tem um 5 no dado, você só tem uma chance. Então, o evento, gente, traduzindo para você, é a pergunta que ele vai fazer. É o que vai se ocorrer ou o que não vai se ocorrer. Então, se ele perguntar qual é a chance que eu tenho de dar ímpar, é o evento, 1, 3, 5. Qual é a chance que eu tenho do resultado ser menor que 4, 1, 2 e 3? Qual é a chance do resultado dar exatamente 5? Você só tem uma chance, professor, só tem um 5 no meu resultado. Se você já entendeu, professor, o que é espaço amostral, o que é evento, lê comigo a situação. No lançamento de um dado, temos um experimento aleatório cujo espaço amostral S está sendo representado ali. Ó. S é igual 1, 2, 3, 4, 5, 6. Esse é o meu espaço amostral. Cada face do dado tem a mesma chance
de ficar voltada para cima. Ou seja, cada elemento do espaço amostral S tem a mesma chance de ocorrer. Logo, podemos chamá-lo de espaço amostral. Eu vou estar representando, para a gente não ficar escrevendo toda hora, espaço amostral, eu vou escrever o S. Tudo bem? De space em inglês, tu lembra de space, tá bom? E vou chamar as minhas possibilidades. Isso, Gabriel. O espaço amostral é o teu conjunto universo. Sempre o teu conjunto universo, total de possibilidades. E o Ezinho, professor, seria o quê, professor? A chance que eu tenho efetiva e específica da ocorrência, tá bom? De uma dada experiência aleatória, que eu vou representar pela letrinha E. Então, o que, que a gente vai buscar no espaço amostral e no evento? Tanto visualizar quem são os elementos, tanto do espaço amostral quanto do evento, quanto, professor, observarmos quantos elementos temos no espaço amostral, quantos elementos temos no nosso evento. Professor, então, para que, que eu preciso saber a quantidade de elementos que eu tenho no meu espaço amostral? Por que, que eu preciso saber a quantidade de elementos que eu tenho no meu evento? Porque a probabilidade, gente, é uma divisão entre o número de possibilidades favoráveis. Traduz, professor. Gente, isso aqui é o número de elementos do teu evento, professor. O número de elementos do teu evento é o número de possibilidades da ocorrência da pergunta que ele está fazendo para você. Dividido tudo pelo número total de possibilidades. O que, que é o número total de possibilidades, professor? É o número de elementos de S. É o número de elementos do meu espaço amostral. Então, tenho que saber evento, espaço amostral, para estar calculando qualquer que seja a probabilidade da ocorrência de um determinado evento. Então, escreva aí no seu caderno, a probabilidade da ocorrência de um evento E é você dividir o número de elementos do espaço amostral pelo número de elementos do meu, desculpa, o número de elementos do meu evento pelo número de elementos do meu espaço amostral. Tudo bem até aí? Certeza? Vai lá no chat e coloca para mim. Professor, eu acho que eu entendi. Então, para ficar mais bacana ainda, a gente vai brincar um pouquinho. Brincar. Porque o assunto aqui é muito bacana. Vê só a primeira situação. Vou fazer um montão de perguntas que é para você não ficar com dúvida, tá bom? Só participa aí. Se ficar com dúvida, pergunta, beleza? No lançamento, vamos ver aqui, professor. No lançamento de um dado só, porque podem ser dois, bacana? Cujas faces estão numeradas de 1 a 6. Qual a probabilidade de sair um número 4, letra B, sair um número ímpar, letra C, sair um número primo, letra D, sair uma letra, e professor, não sai letra não, impossível, sair um múltiplo de 3. Se ele está perguntando para mim, professor, probabilidade, o que, que eu, aluno, já tenho que buscar? Você já tem que saber quem é o teu espaço amostral, você já tem que saber quem são os seus eventos. Professor, as perguntas que o senhor está fazendo aqui, cada uma delas corresponde à ocorrência de um dado evento. Na letra A, ele quer que saia o número 4. Qual é o evento? Sai número 4. Na letra B, sai número ímpar, sai número primo, sai letra, sai um número múltiplo de 3. Ou seja, a ocorrência de um determinado evento, já até utilizei, professor, o evento, é a ocorrência, a pergunta que vai estar sendo feita para vocês. Então, professor, de um por um. Se ele disse para você que você tem o lançamento de um dado, eu já vou achar aqui o meu espaço amostral, professor. O meu espaço amostral, professor, ele é representado pela letra S. Então, quem são os possíveis resultados ao lançarmos um dado? Professor, se eu lançar um dado, pode sair o 1, pode sair o 2, o 3, o 4
o 5 e o 6. Opa, achei o meu espaço amostral. Professor, quantos elementos nós temos no espaço amostral? O número de elementos do S é exatamente 6, professor. O senhor tem 6 elementos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Contou comigo? Agora, vamos descobrir o que é o evento. Professor, o evento é a pergunta, professor. Aqui nós temos o nosso evento, professor. O evento, professor, ele quer que saia o número 4. Professor, lá no meio do espaço amostral, o 4 só aparece uma vez, professor. Você só tem uma chance. O número de elementos do meu evento é 1, professor. Não vai confundir lá esse N com o E dentro do parêntese. É quantas chances eu tenho de sair o número 4. Você só tem uma chance. Agora já tem como a gente calcular a probabilidade, professor. Eu sei que a probabilidade da ocorrência de um evento é você pegar o número de elementos do teu espaço amostral dividido pelo... Desculpa, eu só quero falar espaço amostral. O número de elementos do evento dividido pelo número de elementos do espaço amostral. Agora sim. Então, professor, quem é esse cara aqui? É só uma chance. Quem é esse cara? São 6 possibilidades. A probabilidade do resultado ser o número 4, se eu tenho uma chance no meio de 6. Acabou, professor. É essa a resposta? 1/6? Isso, gente. Aí ele está dizendo para mim que para você conseguir sair o resultado 4, você tem que lançar o dado no mínimo 6 vezes. Você vai ter uma chance de 6. Entendeu? Vou para a letra B. Vou para a letra B. Professor, na letra B, ele pergunta, olha, já estava até feito. Na letra B, professor, ele quer saber o quê? Entendeu aí, não é isso? Ó? Espaço amostral, 6 elementos. O evento saiu número 4, só tem um elemento. Seria número de elementos do evento, número de elementos do espaço amostral. Ficou 1/6. Vou para a letra B, professor. Ele quer que o resultado seja um número ímpar, professor. Ele quer que o resultado seja um número ímpar. Professor, olha só. O meu espaço amostral são todos os resultados possíveis. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6. O meu espaço amostral tem 6 elementos. De sair um resultado ímpar, quais são os resultados ímpares possíveis? 1, 3 e 5. Ou seja, o meu evento, ele possui 3 elementos. Vocês estão entendendo? Estão entendendo? Deixa eu ver aqui, ó. Não, Gabriel, vamos lá. Na letra D, você não vai fazer conta, Gabriel. Você não vai fazer conta. A probabilidade é 0, Gabriel. Como assim, professor? Qual é a situação que está sendo analisada aqui, Gabriel? O que está sendo analisado? Você está lançando o quê, Gabriel? Você está lançando um dado. Se você lançar um dado, como é que vai sair letra, Gabriel? Entendeu? Vamos ver a situação, vamos ver o experimento. O experimento lá é o dado. Sai letra? E, professor, se eu tenho zero chance de sair letra, professor. Entendeu? Por isso que a gente tem hora que é evento certo, evento provável e evento impossível, imprevisível. Professor, evento impossível. Nesse caso aqui, professor, ímpar. Você tem quantas chances? Você tem 3. Então, a probabilidade da ocorrência deste evento seria você colocar a quantidade de elementos do evento, que são 3, embaixo o total de possibilidades, que é 6. Professor, deu 3/6. Só que eu não comentei... Aliás, na aula passada eu acho que eu já comentei com vocês, sim. Como a gente está encontrando a probabilidade como sendo uma fração, gente, obrigatoriamente, vocês têm que verificar se essa fração pode ser simplificada. Toda vez, você vai botar um número em cima e um número embaixo. 3/6. Aí, no caso, professor, dá para simplificar, professor. O 3 e o 6 dá para dividir por 3. Ou seja, a probabilidade de, ao lançarmos um dado, do resultado ser ímpar, é 1/2. 1/2. Já a gente começa a falar das porcentagens. Você tem 50% de chance do resultado ser ímpar. Prof,
Letra C. Eu lancei um dado e eu quero saber a probabilidade do resultado ser um número primo. Primeiro eu tinha que saber o que é um número primo. Vocês lembram ainda, não é? Professor, sexto ano do ensino fundamental, a tia dizia para mim que o número ele é primo quando ele só dá para dividir por um e por ele mesmo. Um número natural, ele é primo quando dá para dividir por um e por ele mesmo. Então, no meu espaço amostral, professor, que é 1, 2, 3, 4, 5 e 6, os únicos números primos, professor, é o 2, o 3 e o 5. Esses caras aqui são considerados números primos. Então, no meio dos seis elementos, quantos são primos? 3. Então, você tem 3 números primos no meio de 6, professor. Então, qual é a probabilidade da ocorrência do evento? Professor, a chance que eu tenho do número ser primo, professor, é 3. São 3 números primos no meio de um total de 6. Então, dá para simplificar também o 3 com 6 por 3. 3 por 3 dá 1. 6 por 3 dá 2. A probabilidade da ocorrência deste evento, que é sair um número primo. Só para você não confundir o que é evento. Gente, evento vai ser a pergunta que ele vai fazer para vocês. Na hora que ele fizer a pergunta, qual é a probabilidade de acontecer isso? Esse isso é o teu evento. É o que ele quer saber, se vai ocorrer ou se não vai ocorrer. Vocês estão entendendo? Professor, letra D. Qual é a probabilidade no lançamento, que o Gabriel até perguntou para mim agora, no lançamento de um dado? Qual é a probabilidade de sair uma letra? Professor, não sai letra, professor. Não sai letra. Se eu lançar um dado, só sai número. O meu espaço amostral, professor, é 6. Sai letra? Tem letra ali? Não, professor, 0 elementos, não tem nenhuma letra lá. Então, a minha probabilidade aqui, professor, é 0 dividido por 6, que continua dando 0, professor. A probabilidade de sair uma letra do lançamento de um dado é 0. Dado de letras. Não, mas é esse dado aí, Gabriel. Aqui, ó. Aí poderia. Se fosse um dado com letras, tudo bem. Mas aqui ele diz para mim, ó, que o nosso dado tinha faces numeradas de 1 a 6. Ele especificou que não era um dado de letras, professor. Tudo bem? Professor, tinha a letra E também? De ser um número múltiplo. Veja que algumas das colocações para os eventos remetem a algumas fundamentações de séries anteriores. Quando é que um número ele é múltiplo de outro? Quem não lembra, um número para ser múltiplo de outro, ele tem que dar para dividir por este outro número. Nesse caso, para um número ser múltiplo de 3, ele tem que dar para dividir por 3. Então, os possíveis resultados que você tem é 1, 2, 3, 4, 5, 6. De todos esses resultados, quais deles são múltiplos de 3? O próprio 3 e o 6, professor. Por quê? Porque tanto 3 quanto 6 dão para dividir por 3. Ou seja, 3 dá para dividir por 3, 6 dá para dividir por 3 também. Tudo bem? Então, professor, meu espaço amostral, professor, é 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Meu espaço amostral tem um total de 6 elementos. Beleza? E o meu evento? O meu evento é múltiplo de 3. Só pode ser no meio daqueles 6 elementos, os únicos que dão para dividir por 3, professor, é o 3 e o 6. Só são 2 elementos, Gabriel. O 3 e o 6. São os únicos que dão para dividir, professor, por 3. Ou seja, são os únicos que são múltiplos de 3. Então, a probabilidade da ocorrência vai ser 2 em 6. 2 em 6, que dá para simplificar por 2. 2 dividido por 2 dá 1. 6 dividido por 2 dá 3. A probabilidade de, ao lançarmos um dado, do resultado que sair ser um número múltiplo de 3 é 1/3. Você tem uma chance
para 3 lançamentos. Uma coisa que os livros às vezes não deixam claro é o que significa a fração, gente. Isso aí me passa uma informação. Quando ele tem esse 1, 3, ele está dizendo que para você conseguir ter certeza que vai sair o teu resultado, você tem que lançar esse dado 3 vezes. Para você conseguir que o resultado, para você ter chance de sair um número múltiplo de 3, você tem que lançar esse resultado, esse dado 3 vezes. Se você lançar ele 3 vezes, você vai conseguir ter, ou pelo menos você tem a probabilidade do resultado ser um número, tá bom? Múltiplo de 3. Vocês entenderam? Fiz algumas situações, problemas que envolvem a utilização de um dado, professor. Mas a gente tem uma gama de possibilidades. Onde o teu trabalho como aluno é sempre buscar, identificar o espaço amostral e a sua respectiva quantidade de elementos, identificar o evento e sua respectiva quantidade de elementos. Olha mais um exemplo aí. Um globo de metal giratório contém 100 bolas. É bingo, né? Bingo, professor, é um bingo. Contém 100 bolas de madeiras numeradas de 1 a 100. Retirando uma bola desse globo, qual é a probabilidade, qual é a chance que você tem do resultado ser par? Espera aí, professor, devagar. O senhor tem aqui na situação um globo que tem, professor, 100 bolas numeradas de 1 a 100. Não é isso? A chance que eu tenho de sair qualquer uma dessas bolas é a mesma. Mas ele fez uma pergunta. Na hora que ele pergunta qual é a probabilidade, ali já é o evento, professor. O evento é o que ele quer que aconteça. Ele quer saber a probabilidade de nós tirarmos um número par, professor. Professor, quantas bolas nós temos? 100. Nós temos 100 bolas. A bola que está numerada com o número 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 98, 99, 100. Nessas 100 bolas, existem bolas que têm numeração par, existem bolas que têm numeração ímpar. Professor, vamos entender. O meu espaço amostral, ele é representado por todas as possibilidades, ou seja, as nossas 100 bolas. Então, o meu espaço amostral, ele possui exatamente 100 elementos. 100 elementos. Numa quantidade par de elementos, obrigatoriamente, metade destes é par e a outra metade é ímpar. Então, professor, ele não quer saber, para dar um resultado par, no meio desses 100 números, no meio dessas 100 bolas, professor, a gente tem quais bolas com numeração par? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Professor, o senhor tem 50 números pares. No meio de quantos? No meio de 100. Professor, então, a probabilidade da ocorrência deste evento, professor, vai ser 50 sobre 100, professor. 50 sobre 100, que devo simplificar. Isso, Gabriel. O 50 e o 100 dão para dividir por 50. 50 dividido por 50 dá 1. 100 dividido por 50 dá 2. Ou seja, a probabilidade, nesse globo giratório que tem 100 bolas, a probabilidade de cair um número par, professor, é 1 meio. É 1 meio. Só tem 50% de chance da ocorrência desse resultado. Professor, por que é 50% de chance? Você primeiro, na probabilidade, você vai encontrar a fração. Primeira coisa que você vai fazer, encontrar a fração. Se, professor, a probabilidade que nós encontramos da ocorrência desse evento é 1 meio, e o senhor quer saber a porcentagem, gente, é só pegar a tua fração e multiplicar por 100. Toda vez, professor, 1 vezes 100 vai dar 100, dividido por 2, professor. O senhor tem 50% de chance da bola que sair deste globo ser uma bola que tem numeração par. E aí? Você entendeu? Não entendeu? Eu acho que vocês entenderam. Dúvidas não. 50%. Deu certinho, né, Gabriel? Vamos para mais, professor. Vamos para mais. Olha só. Foi para cá. Passador.
professor? Já? Não acredito. Sério? Eu pensei que eu tivesse colocado mais questões para vocês. Mais questões. Meu diretor, coloca um slide em branco, que eu vou criar um aqui bem bacana, para eles raciocinarem comigo. Só um slidezinho é suficiente para a gente estar discutindo. Professor, vamos fazer sabe de quê? Vamos fazer questão de baralho. E, professor, não gosto de jogo, não. Você não vai precisar jogar o baralho. Você só vai precisar conhecer o baralho. Como assim, professor? Quantas cartas tem o baralho? Acho que o Gabriel até colocou ali. Quantas cartas tem o baralho? Como é que é distribuída essas cartas do baralho? Professor, tipo assim. No baralho, nós temos exatamente 52 cartas. Ah, professor, mas eu vou ter que saber que o baralho tem 52 cartas? Não, a própria questão vai te informar isso aí. Um baralho, ele é formado por um total de 52 cartas. Professor, vou botar aqui. Professor, questão D. Que também é comum nos livros e nos vestibulares. A questão já vai te dizendo. Um baralho, ele é formado por 52 cartas. Destas, professor, são distribuídas em naipes. São quantos naipes, professor? Quatro naipes. Professor, o que que é naipe? Gente, são aquelas figurinhas. Para quem já pegou um baralho, tem umas figurinhazinhas lá. Deixa eu ver, eu não acho que eu não consigo desenhar não, professor. Tem uma figurinha do baralho, tem um coração, não é? Tem uma que parece um cachinho de uva. Vou brincar desse jeito, que fica mais fácil. Tem um que parece uma espada, professor. Então, os naipes, professor, são quatro naipes. Os naipes são de ouros, espadas, é isso mesmo, ouros e espadas. Quais são os outros? É ouros e espadas. Ele já vai colocar para você lá, tá bom? Não vai precisar você colocar, não. Paus, não é isso? Menina, estou dizendo até eu que esqueço aqui. Eu só sei jogar o tal do pif-paf, que faz lá os pá de três lá. Eu sou bom nessa parte aí. Mas tem um bocado de jogo aí. Paus, é ouros, espada, paus e tem um outro lá. É valete? Não. O valete é a carta. Valete é a carta. É ouros. Cara, rapaz, deu branco agora aqui. E aí, você que está jogando aí, qual que é? Naipes do baralho, vai já aparecer ali pra gente. Deixa eu ver lá. Ó, são aqueles quatro símbolozinhos lá que apareceu. Deixa eu ver que apareceu pra mim aqui assim. Deixa eu ver, olha, cadê? Deixa eu ver, tô procurando, mas ele não botou ali. Naipes, né, do tarô não, deixa eu ver, símbolos. Professor, é ouros, espadas, copas, lembrei. É copas. Ah, professor, como é que eu ia saber isso aí? Gente, ele ia falar pra mim lá. Não é isso? Ele ia falar pra mim. Aí tem, deixa bem aí, meu diretor, deixa bem aí, que eu ainda tenho que fazer outra anotação também aqui, que eu não sou muito bom de baralho, não. Mas como eu falei, quando o Enem ou quando qualquer vestibular cobra isso aí de vocês, ele já te dá essas informações. Ele te diz que o baralho todo tem 52 cartas. Essas 52 cartas são divididas em quatro grupos, que ele chama de naipes. Tem grupo de ouros, não é isso? Espada, paus e copas, professor. Cada naipe desse tem quantas cartas? É só você dividir agora. É só você dividir. Você vai pegar aqui 52 dividido por 4. Professor, cada naipe desse tem 13 cartas, professor. Cada naipe desse tem 13. Tudo isso vem na questão. Já eu vou fazer a pergunta para você. 13 cartas. Sendo que cada naipe desse tem algumas cartas especiais, gente. Vocês já ouviram em algum filme? Tenho certeza que vocês já viram que o cara, quando faz um jogo lá, ele tem um monte de as. Quanto mais as, é trio flash, flash não sei o quê, principalmente quando joga lá no poker, né? Tem umas trincas, umas coisas lá. Nunca aprendi direito aquilo, né? Eu sei fazer isso aqui, sei calcular a probabilidade, mas jogar, pense num caba ruim. Meu amigo, eu nem me meto. Professor, todos esses naipes, professor, tem cartas especiais. Tem um as, professor, que é representado pela letrinha A.
tem, professor, um valete que é representado pela letrinha J. Tem, professor, uma dama que é representada, a dama representada pela letra Q na carta, tá bom? E nós temos o rei, que é representado, obrigado, meu leitor, é só essa parte aí, que é representado pela letrinha K. Tudo bem? Espera aí, professor. Então, significa dizer que você tem um as de ouro, um as de espada, um as de paus, um as de copas. Então, o senhor tem quatro ases. O senhor tem quatro valetes. O senhor tem quatro damas. O senhor tem quatro reis. A minha pergunta para você. Se eu perguntasse qual é a probabilidade do resultado ser uma carta. Eu peguei aqui um baralho, aqueles mágicos, né? Peguei aqueles mágicos. Aí eu estou perguntando qual é a probabilidade de você tirar desse baralho uma carta de ouros, professor. Qual é a probabilidade, o mágico não abre a carta para tirar aquele baralho todo? Qual é a probabilidade de você puxar uma carta de ouros? Professor, olha só. Carta de ouros, nós temos 13 cartas. Num total de quantas? 52. Então, professor, a probabilidade da ocorrência desse evento, de sair uma carta de ouros, seria 13 em 52. Que eu posso simplificar, dividido por 13, vai dar 1. Você tem uma chance em 4 do resultado ser uma carta de ouros. Eu poderia te perguntar, gente, se eu pegar o baralho todinho, segunda pergunta, qual é a probabilidade de sair um as? Qual é a probabilidade de sair um as? Professor, no A, no baralho, o senhor tem quantos ases? O senhor tem 4. Um de ouros, um de espada, um de paus e um de copa. O senhor tem 4 ases no baralho todo de 52. Professor, simplificando por 2, vai dar 2 sobre 26. Ainda dá para simplificar, professor. Dá 1. Você tem uma chance em 13 de sair um as. Deu certo? Deu para brincar? Perfeito, queridos. Te preocupa não, que a gente ainda tem muito mais, muito o que falar de probabilidade. Não vai perder nossa próxima aula, onde a gente vai exercitar e passar situações, problemas que podem estar caindo na tua avaliação. A gente se despede com aquele bom dia. Fica com Deus. Até a próxima aula. Tchau, tchau, galerinha.